Por que é que esse casal tão bonito está se separando? Pois é, Meritíssimo, esse negócio de beleza, assim, né? Não leva a nada. Vamos logo ao que interessa, né? A separação de bens. Ave Maria, tanto amor que eu dou uma mulher dessa, ela só pensa em bem material. Então vamos fazer a listagem do que vocês têm de bens para que a separação seja amigável. Doutor, pra que essa confusão toda? A casa de tapa com a cacimba boa, eu deixei pra ela. Só a casa pegou mais de 1.300 palhas. Aumentei foi o tamanho da corda da cacimba pra 15 metros pra ela conseguir tirar a água. O que é que tu quer mais de mim? É quase tudo tão pouquinho. Pouquinho? Excelência, eu já dei meio mundo de corra pra essa mulher. Dei duas cabaças boas, grandes, dois potes bons. Tá certo que a boca de um pote tava rachada, mas o outro pote tava bom. Dei 12 galinhas gordas, 7 arapuca armada, uma saca de cavão, meia caixa de pólvora, corrinha. O cavão é sabiá ou é jurema? O senhor deu tudo isso pra ela, foi? Doutor, eu dei uma vida regrada de luxo pra essa mulher. Tudo do bom e do melhor. Tu sabe que eu também vou precisar da carroça, né? A carroça? Corrinha, a carroça? A carroça é meu ganha-pão. Como é que eu vou pagar a pensão, mulher? Eu posso dividir os cabritos contigo, mas da carroça eu não abro mão, pois tá aí. Mas vamos estipular o valor da pensão. Doutor, depois de uma perda de patrimônio dessa, um golpe do baú que eu levei. O que eu posso pagar de pensão é dar 3 litros de leite de vaca, 5 rapaduras, 2 sacas de farinha e meio litro de molho de pimenta. Agora eu garanto para o senhor, viu? O leite é tirado na hora e a rapadura é de coco. A senhora aceita a proposta aí do seu Afonso? Acho pouco. Eu também vou querer metade do apurado da semana da asinha do peixe beta. Meus peixes beta. Corria, facilite a vida do seu ex-marido. Tu não, mas menino, eu vejo aquele divórcio na novela, a mulher fica com tanta riqueza. Eu também vou levar 2 lamparinas, os 3 tamboretes de lata de óleo, o mosquiteiro e o pinico que tu pode ficar. O pinico é de plástico ou de alumínio? Doutor, me ajude. O que é que tu quer que eu faça? Eu quero que o senhor me prenda. Mas eu não quero lhe prender, não. Mas só assim o senhor me tira disso. Me prenda. O que é que ainda quer de mim, corria?